Come now. Speak your mind. Use it carefully. Goodbye, guys. Let's get started. There's a banner on the main floor. Give it a look, will you?
is a fallen house sigil. I don't recognize it, though. Nor I. The Fallen seem to have put this up as something of a threat. I imagine you'll find lots of objects like this out there with a bit of a story to them. We both need some supplies to get going out here. See if you find a cache in one of the buildings nearby. Survive, we'll have to look for every opportunity. Keep your eyes peeled for more supplies in the wilds. Speaking of the wilds, there's a symbol on the wall of the church. Take a look. Devrim, where did this symbol come from? I believe your city hunters must have put them here and there about the region as they scouted around. I think they meant it to mark something special or dangerous. Or both. Let's go check it out.
Who knows why these banners are placed anymore? The fallen houses held them together for a long time. Now it's just cloth. Fallen must have tucked it away in here and forgotten about it. I'm getting... Oh, these supplies were originally from the tower. Fascinating. I believe tunnels and caves like the one you're in now stretch all across the EDZ. Who knows what's lurking down there? Be careful. Só trazer.
I just snagged a key code from that captain. I think I can open his supply cache. Good work down there, you two. Keep an eye out for other hidey holes and treasures like this one. But that's for another day. In the meantime, what say we get down to business? Come on back up to the church tower. I'm putting a kettle on now. Já consegues? Be careful out there.
Super kill é com poder. Estava há bocado que tinha lá bué de... O quê? Uns gajos com sumo de metralhadora, tenho que matar com armas de tabaco. Hey, long time no see, you two. Dev, you didn't tell me he was in town. Ms. Holiday and I have been reappropriating supplies from the Cabal. She's keeping a low profile at the moment. You tag the boxes, I'll fly them out. Can't wait. Tenho aqui uma chave de baú. Figures those four-armed bandits will try to beat us to it. Don't let them. Tá, tem que estar a fazer uma missão.
Well, I guess one crate is better than zero. Transmatted your way, Amanda. Not so fast. I'm sending you coordinates a short ways from your position. I've got a fix on it, too. I'll head over that way. Last one to the courtyard's a drag face. How colorful. X ou Z? Se for Z. Bora. Mano, qual é o Footclub? Os Vex. Quais são os Footclub? Vex. Não sei qual é este. Qual deles serão os Footclub? Os outros normais? Os chefes? Oitava temporada, primeira vigia. Ah, e depois tenho aqui outra. Oitava temporada, continuo. Duas da oitava temporada. Da oitava temporada. Inimigos derrotados, 89%. Bem, eu tenho que fazer missões. Tem que matar gajos com submetralhadora e tem que matar gajos com poder de aquela da estrela. Yeah. Tem que matar assim. Se eu baixo é o poder. É só poder as outras armas. Percebes? Fazer a missão, né? Espero que eles não vão fazer aquela missão, tá? Tá bom. Tem lá papel. Já não estou a ver outra vez.
Uhum. Ah, os gajos dizem. Foste lá. Pá, é. Acho que ela. A coisa que é que ela perde para de dano. Acho que ela perde é dano. Perde para a outra de dano. De resto. Velocidade. E isso é parecido. É tipo crisol, pula tipo, pula full e pula no crisol. Quero imaginar quando tiver a outra. Ir à cena da arma, pô-la para baixo e depois pintas. Na aparência, onde diz aparência, depois logo vê. Fica lá. We're here. We've got company. Red Belly's dug in and set up a whole bunch of turrets. Clear them out, would you? Getting hit by some lucky sniper shot. A real sniper doesn't rely on luck. But do try to clear out that courtyard, you two. What? Do me a favor, fly down a beam, would you? Signal screen.
Here I come. Those supplies should keep the farm up and running for a while. Another job well done. Hang on a sec. Deb, you seeing what I see? Indeed. Another cache of supplies. But these are a bit familiar, aren't they? Toothy-faced ether chuggers! They took our stuff! So the Fallen stole from us. Parece esta que eu uso muito também. Vai dar rápido, meu. All's fair in love and war, I suppose. Ah, tens que ver se como é que tens a cena das partes e isso está pá. E um gajo também tem que ver aquelas chaves, sabes? Que elas às vezes saem com perks bacanas, outras. Vou mudar na arma. Vou mudar a arma para lhe dar orbes, mas... Pô, essa arma é rápida, brava. Secure that cash, and Miss Holiday will be by in two shakes. No can do, Dev. Could be 100 Fallen hiding out in those buildings. I'll wait for the all clear. Not all clear. Definitely not all clear. Too hot for me to help out. I don't have line of sight either. You're on your own, you two. Be brave, as they say. Está a carregar as granadas rápida, brava. Tem qualquer coisa que está a carregar as granadas rápido. Caralho. Já está a ligar o poder por aqui. É muito burro.
gajo está mesmo aqui. O soro. Está a fugir do gajo, meu. Outra vez, meu. Deixa-me levantar. I'm headed your way to pick up the goods. Farm will really appreciate it. Heck of a job, you two. Quite. Now, do me a favor and see if there's any tea still intact. Don't know. Keys? Thank you.
zumbis. Depleted arc spear from one of those stabby guys. The Fallen have always had it bad, but they've really started to get desperate, huh? Zone is a struggle. The supplies we're looking for will make tomorrow a little brighter than today. Cara.
Barra azul para a barra azul. A scout from the farm was out trying to secure an on-site scan. She had to retreat, but I'm betting you'll do just fine. Acho que ele foi à rua. Não sei se ele foi à rua. Não, a gente já foi. Já foi. Poderia ter ido à rua, algo assim já.
Fallen are bringing in a glimmer drill. Keep a sharp lookout. A glimmer mining priest. Shut them down. Heading to another site. Tens que ir a Oren. Ótimo. Ótimo, faz a arma para sair aqueles cristais. Os cristais. Ou então vais a Oren a trocar lá umas merdas para esses cristais. Depois é que dá para comprar lá no. Oh! Mining glimmer without a drill? Computadores dos 300, good work. Clearly you're someone worth knowing, and I flatter myself that I might be the same to you. Stop by. Ah, estás a ouvir. E não falas, cara. Wild readings from enemies near your location. See if you can get your hands on the source. Um arco. Puta que pariu, mais os arcos, o caralho. My God. Be careful out there. Nossa.
See you soon. Thanks for checking in, you two. We've had our fill of Red Legion patrols and Fallen raids. We could use a spot of help with both. See if you can track down a Fallen comms terminal. Dev's got an idea that's crazy enough to work. It's difficult for the young to recognize the wisdom of experience. Excellent. What say you use your access to prepare a broadcast in Fallen speak? I've been meaning to put this Cabal communications cipher to use. The Red Legion fighting the Fallen for a change. Great idea. I can extract archived audio transmissions from any Fallen in the area. Got enough for a pretty convincing Fallen impression. Don't mention accents around Dev unless you want a day-long lecture about city dialects. Meantime, best sightline to Red Legion air support is the cliffside where you and I set up that refugee beacon. No one appreciates the finer things anymore. Thank you.
Quantas jornadas tu tens? Eu tenho 163. Falta muitas. Não falta muitas. Tem 35. Por onde é que vai essa merda? Tem 35, mas ainda tem espaço aqui. Os contratos é que eu não tenho espaço. Isto é vir é para os contratos. Tenta verem um contrato que esteja tipo, que seja mais, esteja a expirar ou o que vejas não vai fazer. You'll be able to use a fallen teleporter to reach the top. Bad news, they've wired the place to explode. So. I run a deep scan of the tunnels. We can borrow all these traps and explosives. And put them to good use, sowing chaos between your enemies. A lovely idea. Valia a pena, a outra se não era fácil mais, né?
House banners are rare on the ground these days. Between the Guardians and the Cabal, they've buried a lot of old grudges. All four hands on deck. I don't blame you for wanting to blow everything up. Guess my deep scan will need to be a deep, deep scan, though. Got it. Now I can transmit these horribly dangerous explosives wherever we need. Sim, cara. Soltar no TS, cara. O do clã daqui do Destiny. No clã da gente tá. Sim. Pra entrar. Já, eu já convido ela. Tá lá mais pessoal a jogar. Connected. Estás no TS? Ok, filho. Vou puxar. You were moved. Boas. Alô? Espera aí que eu estou com o Bloodboy da baixinha. User joined your channel. Alô. Ora, boas. Como é que é, pessoal? Viciados. Não, realmente. O Márcio não está aí? Está lá e agora? Está. Há pouco. Está a tomar, olha. O Peturi aqui é o amigo meu. Já também está no nosso clã. Já o convidei aqui para o clã. Está. Já, pá. Já estão já um viciado que vão gostar. Estás com o som? Eu tirei o som, curto o som. Sim. Não, mano, eu tenho para o espaço mesmo. Passo isso tudo, mano. Mas não. Queres ouvir os gajos no loops? Yeah, o espaço sim, mas o, por exemplo, a música, eu não tenho essa merda da música. Claro que não, mano, também tenho. Foi isso. Não, isso depois metes ao teu. Depois tens que ver. Porque isso os tiros começam a fazer um baralhão do caralho.
Foi aquela merda. Arou, arou. Great work. Broadcasting the message now. I decided to go with a Marauder accent. Why would you? Marauder, eh? You know the thing that really lights my candle about their language? Actually, Devrim, let's keep the channel clear. You know, to make sure there's no interference during the transmat. A lot of big red ships headed your way. Whatever you said, it got their attention. I used a pretty nasty word to describe Gaul. I don't want to repeat it here. Ah, I do so love unconventional warfare. I'd be on the lookout for drop pods if I were you. Fechado. I could hear the explosions all the way back here. I bet it was quite a show. Which means the Fallen and Red Legion heard it too. We'll let them shoot at each other for a while and clean up whatever's left. Great work. Eu convidava-te se me aparecesse aqui. Já se faz aqui. Não, eu te convidei, cara. Ah, agora não ali com uma borboleta, curto. Ai. Tu? Uma nave, caralho. Quer ver se te aguentas nas cuecas? Agora que a gente vai ver se te aguentas nas cuecas. É agora. O que vamos fazer agora? Olha, eu estava a dizer que é dia 23 sai a nova season pass. Foi? Não sei. Não sabia eu, era o que eu estava a dizer. Olha, já fizemos este há bocado. Não é novidade para ti. Usually for an operation like this, Zavala provides logistical support. But it sounds like it's just us this time around.
Hawthorne, where'd you put my data pad? It has the notes about that thing I'm in charge of. What are those Cabal doing out there? We need to get past this security door. You mean the Brocazon strike that's already running? Off to a great start, Mr. Vanguard. Did you shoot up a flare? I thought we weren't allowed to have flares anymore after I... It had nothing to do with why we're not allowed to have flares. It wasn't us! They must have detected me in their network. And I'd get ready for reinforcements. Lots of reinforcements. Scanner show reinforcements coming. That last harvester exposed an active fuel cell. Maybe we can use it. Atta boy. I can't believe it. You were right. He grabbed it. What I would have done. It's not what anyone should have done. Isso, malta! Por que, João? Então, oxe! É que, João? Tá tudo, né, Boris? Tá tudo. Nice work! Eu vou. That eu vou entrar, vamos ver um pouco. Heb je het gewonnen, ik heb tijd. Ik zou het sterren. Vai ali aquela, vai ali aquela coisa amarela, vai ali aquela antena, carrega lá com ele. Zahn's lieutenants aren't messing around. Think we've seen the last of them? He's bound to have more. Insecure men tend to surround themselves with others like them. Cade, anything to add? Nope, she's totally right, which is why we're going. The ship is still here. Zond moved in after you put Thumos down. Surprised he hasn't painted the place chartreuse to match his armor. I'm sorry, painted it what now? Ah, nothing. Tank! One of ours, I mean. Amanda Holliday was able to scrounge one up. Try to keep it in one piece. Thank you.
Back into the ship we go. We're coming for you, Zahn. He's got a lot to answer for. Be thorough. I liked this place better when there wasn't a Cabal tank in it. Why would they put a tank inside a ship? Kazan's running scared. Don't let up, fire team. They're sticking out. Olha, eu já fiz tipo, eu estou no nível máximo de coisa. É? Do Crisol, agora como é que tipo eu. É que há uma missão aqui. Há uma missão que tu mandas o dano abaixo. Outra vez. Sim. Como é que se faz? Como é que se faz? Só que tipo, chega ao outro nível. Mas é um Earth Mining, você não quer ver? Está sendo agora, tem que ficar ao alcance. Eu agora ia fazer aqui esta merda. Paga o outro, não é normal. Isto é que está a começar este tipo de shit. O resto está aqui. Então. That test between us and Brockus Zahn. I think you should blow one of guys. He's a master tactician. Caralho, vem de tanque na. Mas essa espada gasta munição roxa. Não estejas a gastar, caralho. Estava te pôr na cabeça, matava. We found Zahn! Don't let him escape. Thank you.
Tchau. Tudo aí. Missãozinha, roxa. Ufa, vai doer gravar com o pai. Mas você já... O que foi? Aponte já lá por cima pra cumprir sua data. Ô, gás, o gás vai aparecer já aqui. É nosso frango. Yeah. Você já aponta pro gás. Vai forcejar aqui. Almost back to surface. Watch for air support. This guy's too smart to not have backup plans. Now backup plans are overrated. Here we go. The Red Legion will be back to the right rocks before tomorrow. Great work. You've been hit with a rock? Don't joke about that. Aqui, ah, aqui, não tô caralho. Daqui. Tá aí merda no chão. Pra merda. É quase tudo meu. Então, não foi mijão mesmo. É tudo meu, é tudo meu. Ai, que caralho. Já foi mijão mesmo. Tinha um cromo. Pô, este caralho. Acho que eu é que sei. Esta cena aqui no TeamSpeak mete em transmissão contínua ou detecção de voz? Por voz? Detecção de voz, detecção de voz. Yeah. Estão a ouvir agora? Estamos. Já. Yeah. Tudo bem. Não, mas eu tinha isto a carregar no rato. Fala-se disso.
causado aqui uma confusão. You may have killed the mind bender, but his legacy lives on. Whispers of wind suggest that he took a high brood queen as his consort. Now, I'm not one to obstruct unholy matrimony, but a ingenuity paired to high ferocity? No, not on my doorstep. I'm sending you coordinates to the nest. Burn it to the ground. Discuss your debt to me. Que é o Nindo com Maia, Kali? Será para melhorar um monstro? Então, gajo.